minutos e tirar o zero do marcador. Confere o posicionamento dos jogadores, o árbitro Lincoln Bicalho. Agora sim é para valer. Vai partir Giovani, atenção. Abre os braços o Zete. Bateu Giovani no canto, tá lá, gol! É do Santos! Giovani! No canto direito, Zete caiu certinho, mas não conseguiu cortar a trajetória da bola. Um para o Santos. Giovani, 27 do primeiro tempo. Zero para o São Paulo, que deu nova saída. Um gol para comemorar o aniversário. E foi o segundo gol do Giovani no Campeonato Paulista. Replay. A cobrança do Giovani, fazendo o primeiro gol do jogo. Aqui o São Paulo chega com perigo. Guilherme bateu. Tá lá. Gol! São Paulo! Guilherme empata o jogo. 4 minutos depois do gol do Santos. Você estava curtindo aí o replay do Giovani no gol marcado aos 27 minutos, cobrando o pênalti. Quando o Guilherme dominou a bola, puxando o contra-ataque pela esquerda, a defesa bateu cabeça, ele entrou livre, esperou o Edinho se posicionar para matar. Golaço, golaço do Guilherme. Tá aí o Giovani. Dominou, limpou, bateu, deu um susto. Sandoval, que bom lançamento para o Valdir. Chega junto o Narciso. Saiu o cruzamento, uma virada, Almir, gol! É do São Paulo! Funcionou mais uma vez. E rimou bonito. De Valdir para Almir e bola na rede. Vira o São Paulo no marcador da Vila Belmiro. Faz a festa, galera tricolor. Almir aos 34 minutos. 3 minutos após o gol de empate. Você está curtindo aí outra vez. Foi esperto, foi ligeiro, foi rápido. E botou na rede de Edinho. Almir, São Paulo 2, Santos 1. Falta para o Santos bater com o Giovani. Bateu mal. E o Edmilson sentiu o Edinho adiantado, mandou do meio da rua. Ah, se essa bola entra. Quando apita o árbitro, o jogo termina na Vila César Augusto com 2-1 para o São Paulo no marcador. Donizete trocando de camisa aqui com o Sandro. Donizete, um belo resultado para o São Paulo aqui na Vila Belmiro. Sem dúvida nenhuma. Prevaleceu a garra, já que minutos antes do jogo o André teve problema e não pôde entrar jogando.